Oi, meninas e meninos! Tudo bom com vocês? O vídeo de hoje está super, hiper, mega divertido. Hoje estamos aqui no shopping. Estamos sim, por quê? Porque tem três pessoinhas ali na frente sem saber o que vai acontecer. E o que vai acontecer? Tan, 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 tan. Olha, gente, o que eu trouxe aqui! Sim, vamos ter o desafio do pause hoje aqui no shopping. E olha quem está ali, tchan, tchan, tchan. Gente, eles estão indo lá na frente, eles nem desconfiam. E agora eu vou virar a câmera e vou informar que estamos no desafio do pause. Carol! Olha o que eu tenho aqui. Eu não enxergo o som. Tchan, tchan. Vou me aproximar de vocês. Hã? Olha o que é isso. Ah. Que é? Eu quero informar para vocês que vocês estão no desafio do pause. Pausa aí. Tim, tudo pausado. Ai, gente, hoje eu vou me divertir muito com vocês. Vocês não têm noção do que eu vou fazer. Gente, eu tô muito animada para isso. Despause. E aí, o que vocês acharam? Eu gostei. Eu parei numa posição, minha boca ficou muito tempo assim, ó. E eu parei assim, travou, ó. Aqui, ó. Vocês vão entrar pelo... Vamos entrar. Nossa. Gente, a Carolina resolveu fazer material escolar. Mais uma vez, né? O que vocês acham? Mais uma vez. Mais uma vez, né, Carol? Sim. E aí, o que você vai pegar hoje? Eu tô precisando de post-it. Tá precisando? Cadê o post-it? Não. Vai ver. Eu tô com medo. Carolina. Olha que lindinho. Pause. Lindo. Foi só a Carolina. Muito lindo, dá licença. Matheus, por favor, você pode pegar ela e levá-la pra fora, que a gente já tá indo? Eu não vou ficar muito tempo aqui dentro. Pega ela, Matheus. Vou aproveitar que o Matheus tá aqui. Pega, Matheus. Pega, Matheus. Congelado. Leva pra fora da loja, Matheus. Pra fora. Um pouquinho mais da frente, Matheus. Carol, você tá se mexendo, Carol? Você tá se mexendo? Bota despause. Vambora. Você tá se mexendo, Carolina? Bia. Bia. Pausa. Carol, pausei a Bia agora. O que você vai fazer? Eu posso? Você pode, só pausei ela. Então, ela tava falando que gostou muito dessa cor aqui. Qual a cor que você gostou? Bia? Essa aqui, né, Bia? Sério? Vamos testar pra ver se fica bom, então. Ficou bom, mãe? Ai, eu acho que tá fraco, hein, Bia? Vamos pro outro lado, então? Eu acho que tá fraco, Carol. Ah. Oh, meu Deus. Oh. Que fashion que ela tá. Eu acho que um blush. Carol é boa pra maquiar, hein, Bia? Tô ótima. Paradinha. Meu Deus. Olha isso. Linda, tá linda. Carol, vamos embora, Bia? Vamos. Vamos deixar ela aqui. Beijo, Bia! Tá bom, eu não vou fazer isso. Não. Despausa. Gente, cadê eu? Carolina, eu confiava em você na maquiagem. Carol, olha o que você faz comigo. Como é que eu vou tirar isso, tia? Ah, tá bonita, Bia. Podia escolher uns tons mais diferentes do meu rosto, que é vermelho já, naturalmente. Ele é muito bom, é muito gentil. Mãe, olha só. Tirar pra ela. Eu quero essas quatro cores. Vamos tirar uma foto aqui, Carol. Você quer essas quatro? Eu vou tirar você, Carol, da roda. Não, vamos tirar uma foto aqui. Com essa maquiagem mesmo? Mas aí, ali. Ai, muito obrigada. Deixa eu me limpar, aí a gente não acorda. Nossa, tem maquilante bom. Olha só, você não tá aqui. Pause, Bia. Não vai limpar não, dá licença. Pode dar despause. Despause. Mentira, mãe, coitada. Limpa. Ai, que bom, pelo menos a gente tinha tirado quase tudo. Carol, Carolina. Não. Pause. É muito bom. E agora, dona Carolina? Que eu vou fazer. Eu posso maquiar ela, tia? Não, eu tenho uma outra coisinha pra fazer. Deu super. Não olha, não pode olhar. Mãe.
A maquiagem não. Não pode falar. Ai, não tá pode falar. Tá com maquiagem, não faz então, isso. Então, vamos lá. Aqui na mãozinha. Carolina, você tá gastando o hidratante todo da loja, minha filha. Que coisa mais feia, que vergonha. Ia, vambora, deixa ela ir. Vambora. Acho que eu vou você deixar... quer pelo menos espalhar antes? Espalha, espalha, Bia. Nossa, aqui tá um pouco difícil, né? Que hidratou bastante a mão, ó. Tô passando muito bem. Gente, esse desafio é muito legal. Que legal. Deixa eu passar aqui. Gente, o que eu vou aprontar com essa menina hoje? Meu cotovelos Deus. Hidratados. E Carol! E cheirosa, né, Bia? É muito cheirosa. Ela tá tão cheirosa. Vou pegar em mim aqui rapidinho. Vambora, Bia? Vamos, Bia. Tchau, Carol. Fica aí. Te espalho. Caraca. Cheirosão. Ai. Eu também, vem cá. Então, gente, eu acabei de roubar o celular da tia Ellen agora. E ela tá aqui vendo roupa, então eu vou passar ela. Olha aqui. Fala. Segura aqui, por favor. Me ajuda, faz um cabelo. Coloca aí, por favor. Vamos não, para... coloca vamos assim, fazer não. Uma mágica. Ah, coloca, por Deus. Hã? Segura aqui. Vocês querem trocar o brinco dela também? Pode se pausar, tia. Vocês vão tomar uma bronca da minha. Ah, não, ela falou que vai dar uma bronca. Despausa. Despausou. Deixa a gente pausar, deixa a gente pausar. Gente, que vergonha. A menina vai brigar com vocês, vocês engraçadinhos. Foi vocês, não pode fazer isso na loja, seus doidos. Tá brincando. É pro desafio. Gente, é, mãe. Que vergonha. Olha que vergonha. Essas crianças. Gente, temos ali uma pessoa tomando sorvete. E o que vocês acham, hein, nesse momento? Ela tá bem distraída. Carolina, pause. É agora. Senta, Bia. Ai, ai, Carolina, que delícia. Filma aqui, Matheus. Por favor. Bom, né? É muito gostoso mesmo. Deixa eu ver se baixa melhor. Nossa, muito bom. Aham. Gente, eu amo a casquinha. Gente, vamos sair. Vamos sair. Vamos embora. Deixa ela aí. Bora. Vamos. O shopping já tá fechando. A gente deixa ela aí. No ah, a casquinha é muito boa. Tchau, Carol. Olha lá, olha lá. Gente, eu tô com dó. Que mané não, mas dó. Só mais um pouquinho, né? Que mané dó. Olha a outra. Que mané dó. Ela fez a gente ficar 2 horas esperando. Verdade. Ela fez a gente ficar 2 horas experimentando roupa, não foi? A gente não filmou pra vocês. Mas olha aí, ó. Agora filma a cara da culpada. Nossa, que delícia. Tô com dó, gente. Foi nessa mão que tava? Foi. Ah! Tá bom. Não te perdi. Não me espausei. Então agora eu vou despausar, porque coitadinha da Carol, né, gente? Vou deixar ela aí. Despause! Dando aqui! Pause! É, sou eu hoje. Pause. Ele não pause. Funciona pra você. Funcionou? Não, não funciona. Hoje só eu que uso, me dá. Não. Gente, a Carol foi no banheiro. Quando ela estiver voltando com a Bia, eu vou pausar elas no meio do shopping. Ela falou, mãe, por favor, não me pausa no meio do shopping, que eu vou morrer de vergonha. Mas eu não vou resistir. Vai lá, Matheus, vai, Matheus. Bem no meio, peraí. Pause! No meio do shopping, que vergonha. Deixa ela sozinha. Não sozinha, Matheus. Deixa eu fazer. Deixa eu perder de tanto ali. Olha o que eu queria passar. E elas no meio do caminho. Que vergonha. Imagina o que vem com elas. Meu Deus. Tá vendo segurança ali, Matheus? Como é que vai tentar com as duas? Olha lá, vamos deixar o outro passando. Vamos lá. As duas grudadinhas, né, Matheus?
Poxa, mas você faz, deixa ela, deixa ela. Gente, que cara, vergonha. As pessoas começaram a passar. Ai, do nada, gente. Eu fiz assim, ó. Meu, começou a juntar atrás de você. As pessoas não conseguiam passar. Vergonha. Gente, eu tô amando esse desafio hoje. Olha lá, eles estão vindo ali atrás. E que tal eu pausar eles? Será que eles estão me vendo? Não, eles não estão me vendo. Pause, Carol. Ai, Carol. Falou Carol assim, é Carol. Tá mastigando? Não pode, deixa eu ver. Ai, o sorvete acabou. Eu pensei que ainda tinha. Olha, gente, destaca. Nossa, que linda, Carolina. Acho que eu vou até tirar uma foto sua. Vem aí, o que você acha? Bem bonita. Tchau, Carol. Tchau. Vamos embora de verdade? Vamos, daqui a pouco você. Gente, eu acho que eu vou embora de verdade, sério. Eu vou deixar ela lá. Será que ela vai ficar? Agora a gente vai comer, deixa ela lá. Agora a gente vai comer, ela fica lá. Daqui a uns 10 minutos a gente volta e vê aqui, se aqui, ela tá aqui, na aqui, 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 gente. Olha eu isso. Acho que ela tá se mexendo aí. Gente, eu tô estátua. Eu vou despausar. Despausa. É muito legal isso, gente. Olha, olha ela tá vindo. Revoltada. Não, come... não, não, pause, não, pause, não, pause. Não, não pode, não. Não. Matheus, pause, pause. Eu sabia que eu ia te pegar. Vou pegar essa bonita cadeira aqui, vamos fazer um rodízio. Matheus, não pode se mexer, você tá se mexendo. Todo mundo senta nas cadeiras pra ele não conseguir. Pronto, vamos comer agora. Fica aí. Olha, que por que você tá mexendo o rosto? Não pode se mexer, Matheus. Você não sabe brincar. Vou te despausar. Despause. Eu já tava tremendo já. Mãe, mas acho que foi muito fraco com a gente. Roubaram nosso sorvete. Ela passou maquiagem. Me tiraram da loja. Passaram maquiagem no rosto da Bia. E com o Matheus só foi isso. Não, vai ter mais com o Matheus, né? Acho que sim. Comendo, né? Pode comendo, ser. Não, na hora que ele estiver comendo, tia, tu pega o momento que ele estiver aqui, ó. Aí tira. Aí tu pausa. Tira a comida da boca. Peraí. Eu não sei quem, por que pega um pizza com borda. A borda não é boa, não. Mas eu peguei a pizza com borda. Pausa. Olha pra mim, mãe. Não é, só você pausa. Olha, que lindo. Deixa eu levar desse ângulo. Deixa eu tirar o garfinho. Que delícia! A comida tá dentro da boca dela. Quer mais? Fome. Ai, que delícia! Que bom, né? Aqui, ó. Foi. Despause. Minha boca tava cheia de água. De água não, tia, de pizza. Não, foi salivando, né? Nojo! Agora tá bom, geladinho, pausa. Boa ideia. Ah, e agora eu vou beber seu Guaraná. Gelinho. Cadê? Não tem mais gelo? Me dá um gelo aqui. Ai, mãe, não pode passar no meu rosto, mãe. Não pode. Olha. Mãe, vai estragar minha maquiagem. Mãe. Gelinho. Tá calor, né? Caiu. Não tá calor? Não. 1, 2, 3 e... Tá se mexendo, Carol? Tá se mexendo? Pausada. Não se mexe. E aí? Deixa eu despausar, gente. Despausa. Estão tomando um café aqui. Manda parabéns, Carol. Manda parabéns, Carol. Não. Tá bem, ela, gente. Gelo, por favor.
Não começa, não. Não, gelo, um pequeno. Vai acabar com o gelo, Carol. Não, ele tá muito grande. Só uma pétala. Uma pétala, uma de, pétala gelo. De gelo. Uma pétala de gelo. Carol, pause. Pausou? Agora, Bia, tá aqui paradinha essa borda, mas não é o interesse na borda. O que eu quero fazer com você é... Que isso, Carol? Tô na cabeça presa. Cabelo dela, tia, grava as metas, cheio de gelo. Olha ali em cima. Gente, olha isso. Não, não, não. Pause, pause. Vou te pausar. Pausa, pausa. Eu vou tirar esse gelo da sua mão. Você não vai jogar em mim. Ela deve ter, tia. Pause. Pause os três. Ah, peguei vocês. Cantando os feiticeiros de Waverly Place. Falei certo? Olha o pezinho deles. O shopping já está fechando. Já e... tá limpando. Quê? O pessoal já tá limpando o shopping? Nossa, gente, parece que o manequim ficou muito interessante. Olha isso. Olha que legal. Gente, que interessante. Como é que é? Nem tudo é o que parece ser quando se tem. Tudo aquilo que se pode entender. Vai devagar, exageros podem comprometer. Porque nem tudo é o que... Matheus, você sente casquinha aqui? Sente na barriguinha? Perdeu, hein, Matheus? Você tá se mexendo muito. Olha, nós temos duas estátuas lindas aqui. Matheus tá ali tentando, mas eu sei que ele está tremendo por dentro. Tudo bem, galera. E eu vou soltar vocês, tá? Só porque eu sou boazinha. Quero ver todo mundo cantando. Display. Display. Despause. Ai, meu Deus. Display. Despause, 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 despause. Display. Display. Gente, eu gostei muito do desafio. Foi muito legal mesmo. Isso. Foi muito engraçado. Muito engraçado. A melhor parte. Claramente a melhor parte foi quando a Tia Ellen jogou todos os gelos na cabeça da Carol. Meu Deus, gente. Coloque aqui nos comentários qual foi a sua parte favorita e também mais lugares de ideias pra gente fazer o desafio do pause. E também se inscreva no canal Rosa Laranja, gente. Vai lá, corre lá, assiste todos os vídeos. Aqui na descrição do vídeo e também no link lindo maravilhoso. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Clique no gostei aqui embaixo, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação para você não perder nenhuma novidade. Beijo, Alex. Beijo pra todos vocês. Beijo. E até o próximo vídeo. Tchau.